Throughout Brazil, there is a lack of blood in the blood banks. In the blood bank of the state of Bahia, the situation wasn't different. It's a fact. People only think about donating blood when someone they really like is in need. So to increase the donations, we made an invitation for people to donate blood for their greatest passion. Their football team. Esporte começa falando de uma novidade. O Vitória conseguiu mobilizar a torcida. Teve uma ideia criativa, mudou até o tradicional uniforme rubro-negro do time. Por um motivo nobre, doação de sangue. We took off the red from the traditional jersey of Vitória from Bahia, one of the most important teams in Brazil, with more than 100 years of history. For the color to come back, fans would have to do their part, donate their blood for the club. A campanha em prol do Emoba foi lançada sábado no jogo contra o Avaí. O Vitória sempre deu sangue por você. É hora de retribuir. Parabéns, ô Vitória. É um rubro-negro que tirou o vermelho porque tá faltando sangue no Brasil e na Bahia. A cada jogo, uma listra vermelha na camisa, simbolizando o número de doações. O Vitória está fazendo uma campanha para doação de sangue. E assim voltar a vestir as cores rubro-negras. Isso aí vai virar relíquia aí na história do Vitória, né? A gente sabia que ia ter uma repercussão nacional, mas a repercussão internacional realmente foi uma grande surpresa para a gente. Meu sangue é rubro-negro, chega ao final nessa terça-feira. Uma parceria entre o Vitória e o Emoba aumentou o número de doadores de sangue na Bahia. Eu acho que eu nunca fui tão impactado quanto essa campanha do Vitória.